Vamos lá então, agora sim, um dos vídeos mais enviados essa semana. O maior traidor de World of Warcraft. Vamos nessa. E aí, aqui é o seu youtuber quase preferido, John Wick. E senhores, no vídeo de hoje eu lhes trarei uma história de jogo. Faz um bom tempo que eu não conto esse tipo de história por aqui. Eu tava até com saudade desse tipo de vídeo. Essa é uma história de uma das maiores traições que já aconteceu em um MMORPG. Mais especificamente no mundo de World of Warcraft, um jogo que eu gosto bastante. E para essa história fazer sentido, para vocês entenderem a gravidade do que ocorreu, eu precisarei dar todo o contexto do jogo e da situação. Mas antes de começarmos, o meu primo tem que falar sobre o patrocinador do vídeo de hoje. E após isso, embarcaremos em nossa aventura cheia de emoções e dilemas morais. Chega aí, primão! Opa! Bom? O vídeo de hoje é patrocinado pelo Warspear Online. Warspear é um MMORPG de fantasia com gráficos pixelados que está disponível gratuitamente tanto para computadores quanto para celulares. E é um jogo que já tem 15 anos de história. 15 aninhos encantando jogadores espalhados pelo Brasil e pelo mundo. Humilde. Para as pessoas que amam fazer diferentes tipos de personagens em RPG, nesse jogo você tem 4 opções de raça e 20 opções de classe. E depois de criar, você pode ir longe upando diversas habilidades e talentos, além de poder caçar relíquias pelo mundo para melhorar seus equipamentos. Além de muito nível e habilidade para upar, você tem um mundo grande para explorar, com 9 ilhas e atualizações constantes. Tem monstro para matar, tem área PVP para você fazer aquela trocação de soco franca com outros jogadores, tem como você fazer grandes guerras de guildas, tudo que um bom MMORPG precisa ter. E falando em atualizações, o jogo lançou uma grande nova atualização junto com um evento. No universo de Warspear Online, esse evento é chamado de Arinar, uma festividade de inverno que adiciona uma nova ilha totalmente decorada e novos conteúdos que incluem eventos Ravenel mundiais, onde os 3. jogadores podem se juntar para eliminar juntos monstros e chefões que aparecem pelo mundo. E participando desse evento, você pode ganhar recompensas bem legais para dar aquela tunada no seu personagem. E não acaba por aí, também tem o calendário de presentes, o calendário normal e o calendário de festividades, que te dão uma recompensa diferente a cada dia que você entra no jogo. E isso com certeza vai ajudar os novatos. Junto com essa atualização, o jogo começou uma nova temporada de atividades, com missões semanais e diárias que também vão te dar recompensas. É ano novo, rapaziada. É momento para matar monstro, receber recompensa, tunar personagem e celebrar. As festividades do Warspear Online já estão rolando, então caso você tenha interesse, o link para baixar o jogo vai estar na descrição do vídeo. Agora, vamos voltar pro vídeo. Que isso? Só para mencionar que eu ganhei um pau de presente na Steam, né? Que loucura! Senhor Rooster, muito obrigado, aceitei. Já veio, irmão. É nóis, tamo junto. Ah, vamos jogar pela. Tem que começar tudo de novo pela Steam, então, né? Não vai ter jeito. É nóis, irmão, muito obrigado. O bom e velho World of Warcraft, também conhecido como WoW. Acredito eu que todo ser humano que habita o planeta Terra sabe mais ou menos do que se trata o jogo. O WoW é um RPG que está no ar desde 2004 e de tempo em tempo ele lança novos conteúdos através de expansões. Algumas boas, algumas ruins e algumas a gente finge que não existiu. Ele é meio que o pai dos MMOs, enquanto o Tibia e o Ultima Online são os avós. E o jogo conta com mecânicas que está presente em basicamente todo o MMO. Você vai lá, pega quest, mata 10 bichinhos, ganha XP, upa de nível, troca de equipamento, e quando você menos percebe, o seu personagem vai disso para isso. Um clássico MMORPG, com muitas raças, muitas classes e muita história em cada coisinha presente nesse mundo virtual. Pois bem, dentro do WoW, além das quests espalhadas pelo mundo, você também tem as masmorras e as raids, que são mapas separados do mundo principal. Elas podem ser acessadas através de portais que ficam em pontos específicos do mundo, ou você pode acessar usando o localizador do jogo. As masmorras e raids são mapas feitos para serem jogados em grupo com outros jogadores. Quando você e seu grupo entram em uma, é criada uma instância particular só para vocês. E o objetivo é simples: avançar pelo mapa derrotando todos os monstros e chefões pelo caminho. E para concluir, você precisa matar todos os chefões. Os inimigos aqui são mais fortes do que os que você encontra no mundo normal, então por isso é necessário a força do grupo inteiro para enfrentar eles. E nas masmorras e raids é onde você dropa os melhores equipamentos. Só que existe uma diferença entre masmorra e raid. As masmorras geralmente são mais simplesinhas e curtas. Os chefões têm poucas mecânicas e os grupos são de apenas 5 jogadores: um tanque, um curandeiro e 3 personagens de dano, também conhecidos como DP. Fala aí, senhor Carlos. Muito obrigado pelo sub aí. 22 meses, irmão. É nóis, cara. Tamo junto. PS. O tanque, para quem não sabe, é o personagem responsável por chamar a atenção dos inimigos e levar todos os golpes. Ele tanca os inimigos. Enquanto isso, o curandeiro fica responsável por curar o tanque o tempo todo, e ao mesmo tempo ele tem que ficar de olho na vida dos DPS.
E enquanto o tanque tá levando os golpes, os DPS ficam batendo no bicho que nem louco. Mas pode acontecer de algum DPS chamar a atenção do bicho pra ele e atrapalhar toda a organização. Então é simples só... eu tô pensando em skipar essa parte de contextualização do jogo aqui, cara. Não sei. Eu tô pensando aqui que a gente pode ir direto pra história, não podemos, não? Podemos ir pra história, né? Caso você não saiba o que é o WoW, como é que é o MMORPG, como é que são as coisas básicas, o vídeo vai estar na descrição, você pode ir lá e mandar bala, beleza? Vamos continuar aqui do A Guild, que eu acho que é onde começa a brincadeira, beleza? Classic. Dito isso, deixa eu lhes apresentar a guilda hardcore que é protagonista da nossa história, a HC Elite. Essa é uma guilda que, assim como qualquer outra, os jogadores se juntam pra upar, completar masmorras, farmar itens, fazer raids... E muitos membros da HC Elite dá pra dizer que são pessoas que entendem muito do jogo, porque elas conseguiram chegar até o nível 60 sem morrer, que é o nível máximo do WoW Classic. Assim como a maioria das guildas, a HC Elite tinha o objetivo de zerar o Classic, ou seja, completar todas as raids do jogo. Quando você chega no nível 60, todas as raids ficam disponíveis para você fazer, mas existe uma ordem certa para fazer elas. Porque apesar de você estar no nível máximo, seus itens não vão automaticamente pro nível máximo. Você precisa dropar itens com atributos fortes o suficientes para poder fazer uma raid. Se não, é duas porradas e você volta pra casa chorando. Por exemplo, pra você poder fazer a raid Molten Core, você precisa passar um tempinho jogando umas morras de nível 60 pra dropar itens bons suficientes pra você ser capaz de aguentar essa raid. Aí pra você poder fazer a raid que vem depois do Molten Core, você precisa dropar os itens bons que tem no Molten Core. Essa é uma explicação extremamente resumida, mas eu acho que dá pra pegar a ideia. Pois bem, o HC Elite era uma guilda unida e já tava há mais de um ano evoluindo no jogo e completando raids. E finalmente chegou o dia deles fazerem a última raid do WoW Classic. Uma raid que leva 3 horas pra completar. O Naxxramas com 40 pessoas. É um desafio tanto pra se completar no hardcore, por isso a guilda teve que passar um bom tempo se preparando e estudando cada partezinha da raid. Dado que um erro pode ferrar muita gente. Parecia ser só mais um dia normal, só mais uma raid normal. O grupo de 40 pessoas do HC Elite estava avançando pela raid, matando monstros e chefões, tomando cuidado com mecânicas e ataques especiais. Até que eles finalmente chegaram na reta final de Naxxramas, a Sala dos Quatro Cavaleiros. Aqui nessa sala, os jogadores enfrentam ao mesmo tempo 4 chefões. Cara, tem certeza que a gente já não viu esse vídeo, não, brother? Certeza que a gente já não viu esse vídeo? Chefões extremamente poderosos, cada um com seu próprio ataque especial e seu próprio debuff. A Lady Blamu, com seu poder Área de Caos. Mas era desse cara mesmo? Era desse mesmo cara? Era de outro cara, né? A gente viu de um gringo, não era gringo a parada? Ah, eu tô te lembrando que era em inglês, não era em português. Pode crer. Que invoca um círculo preto no chão que causa muito dano naquele que pisa dentro do círculo. O Grão Lord Mograine, com o seu poder Fogo da Retidão, que causa um dano de fogo contínuo que tem chance de ser ativado do nada no jogador que está sendo atacado por ele. O Sir Zilek, com seu poder Ira Sagrada, que envia uma corrente de luz que causa dano sagrado nos jogadores. E essa corrente primeiro atinge o tanque e depois vai atingindo um por um das pessoas que estão em volta do tanque. E cada vez que a corrente atinge uma pessoa nova, o dano é multiplicado. E por último, mas não menos importante, nós temos o Thane Cortaz, com o seu poder Meteoro, que derruba um meteoro na cabeça do alvo e divide o dano entre os jogadores próximos do alvo. Além desses poderes extremamente fortes e perigosos, a batalha contra esses cavaleiros é muito difícil por conta de cada um ter seu próprio debuff, chamado de marca. Essas marcas são aplicadas nos jogadores que estão dentro do raio de proximidade do chefão e podem ser acumuladas. Quando eu acabei de ver aqui, a maior vingança do WoW tá aqui já, eu acabei de ver. A gente realmente viu esse vídeo, só que era realmente de outro cara. O jogador tá com a marca, ele recebe mais dano. Como seria quase fatal um jogador ter mais de uma marca ao mesmo tempo, um grupo de 40 pessoas é dividido em 4, e cada divisão puxa um cavaleiro para um dos cantos da sala, para evitar que os jogadores acumulem marcas. Por conta dessas marcas serem lançadas pelos chefões de tempo em tempo, os jogadores têm que fazer uma rotação para evitar que ele fique com uma marca repetida. Ou seja, olha isso, eles não podem estar no mesmo raio de proximidade de 2 cavaleiros ao mesmo tempo para não ficar com 2 marcas, e eles não podem passar muito tempo batendo no mesmo cavaleiro, porque senão eles podem ficar com marca repetida. E tem toda uma ordem de rotação que os jogadores precisam fazer, que é essa que vocês estão vendo na tela aí agora. Olha que confusão.
Os caras que estão embaixo têm que subir, os caras que estão em cima têm que descer, e depois de um tempinho os caras que estão embaixo têm que subir de novo e os outros têm que descer. E aí, ao mesmo tempo, enquanto tá rolando essa rotação entre os tanques e os DPS, os curandeiros têm a sua própria rotação, e ninguém pode errar. Então tem que ter uma memória e atenção boa pra não dar ruim. Se isso deve ser difícil de fazer no modo normal, imagina a pressão de fazer no hardcore, tendo só uma vida. Pois bem, sabendo das dificuldades das mecânicas dos cavaleiros, é hora da gente ver o HC Elite em ação. É hora de vê-los enfrentar esses chefões perigosos, depois de muito tempo de preparação. Aqui estão os nossos heróis adentrando a sala, cada um ciente de sua divisão e de sua missão. Olha que bonitinho, todo mundo organizadinho, olha que coisa fofa. E eles partem pra cima, cada um puxando seu cavaleiro pro seu canto. O Ten indo pra um lado, o Mograine indo pro outro, a Lady indo lá pra cima e... Opa! Por que que o Zilek ainda tá aqui no centro? Por que que o Zilek tá indo pro canto do Ten? O que tá acontecendo? Tem alguém puxando ele pra lá. He's fucking grieving, holy shit! Sim, isso aconteceu. Bastou um tanque puxar o cavaleiro pro lado errado. E basicamente todo mundo foi de base. Vamos ver isso daqui mais de perto. Vamos ver isso na visão do Tane que causou tudo isso. Olha como ele vai de pouquinho em pouquinho chegando no Tane, com o Zilek atrás dele. Um outro jogador até tenta puxar o Zilek pra longe, mas o tanque puxa o Zilek de volta. Com vários jogadores acumulando mais de uma marca, na hora que o Zilek usa sua corrente de luz multiplicadora de dano juntamente com o meteoro do Tane, mais da metade do grupo é aniquilado instantaneamente, em um piscar de olhos. Na hora que o meteoro toca no chão, todos levam o dano por conta da marca e por conta dos multiplicadores e tal, tal, tal. Isso é arte pros meus olhos, isso é cinema. E com mais da metade do grupo morto, os cavaleiros podem correr livremente pela sala para matar os jogadores indefesos que sobraram. 36 mortes. 36 mortes permanentes, causadas por um único erro de um único jogador. Tiny Violin era o nome desse tanque. O grupo só percebeu a situação quando já era tarde demais, não teve nem tempo de reagir. Vocês viram, foi só o meteoro tocar que pá, aniquilou metade. Uma pessoa conseguiu fugir usando pedras... O da hora que, quando a gente fez esse react pela primeira vez, era um short, né? Agora que eu tô vendo aqui, era um shortzinho de um minuto, né? Então ele tá dando todo um tom mais cinematográfico pra parada, né? É mais da hora, né? Teleporte, porque ela tava longe o suficiente dos cavaleiros. E aqui nós podemos ver um cara tentando escapar usando um item chamado poção de petrificação. Mas infelizmente não funciona, porque os cavaleiros ignoram o efeito dessa poção. Era uma tentativa desesperada de salvar seu personagem que carregava mais de um ano de histórias e aventuras. Mas de nada adiantou. Ele caiu como todos os outros. Pela contagem 76 de 40, teve outros 3 sobreviventes além da pessoa que fugiu com a pedra de teleporte. Só que nós não temos imagem dessas outras pessoas porque elas não estavam streamando no momento. Definitivamente ninguém esperava que essa luta ia acabar tão rápido, antes do primeiro minuto de combate. Enquanto o grupo estava sendo aniquilado, a galera já tinha sacado a maldade do Tiny Violin. Até porque aconteceu de uma pessoa tentar salvar a situação, puxando o Zilek de volta pro canto dele, mas o Tiny Violin foi lá e puxou o Zilek de volta pra perto do cara do meteoro. Só que na live dele, vocês acham que ele assumiu? É claro que não, ele falou que foi sem querer. E ele inclusive jogou culpa no líder da equipe. Mas você vê que na própria entonação do cara, quando ele tá falando, ele parece uma criança que foi pega na mentira. It was an accident. Like, mistakes happen, guys. We're not perfect. We're all human. I went to the wrong corner because of an Earth Fury player who set me up. This is actually crazy. I can't believe this happened to me tonight. I was having such a good night. We're blasting. We're fucking blasting tonight. We're killing bosses. We're blasting. We're getting loot. And then someone fucking sets me up. Has anyone analyzed the videos or logs? Does anyone know what happened on that boss? Imagina, senhores, você dedicar mais de um ano da sua vida a um personagem. Ter todo o cuidado do mundo pra não morrer de bobeira. Conseguir completar raid sem morrer. Conseguir evoluir ele pra acabar morrendo nas mãos de um traidor. Nas mãos de alguém da sua própria facção. Da sua própria guilda. Que você inocentemente confiou.
Assim que a história começou a ganhar hype e streamers grandes como o Asmongold reagiram, a galera trouxe à tona o passado do Tiny Violin. E esse cara era um troll de primeira. No WoW Classic existe um negócio chamado World Buff, que são bônus que você pode coletar pro seu personagem indo em áreas específicas do mundo e pegando eles. E esses buffs melhoram atributos específicos, como... É, esse é o modo hardcore do World of Warcraft Classic, cara. E é exatamente como todo modo hardcore. Morreu, acabou. Já era, perdeu o personagem. O mais 10 defesa, mais 10 agilidade, esse tipo de coisa, sabe? O Tiny Violin tinha 16 contas logadas ao mesmo tempo e ficava camperando em áreas de World Buff pra remover o buff da galera assim que eles iam lá pegar. Ele tinha 16 contas logadas ao mesmo tempo. Ou seja, você viajava pelo mapa pra ir lá coletar aquele buff específico e no momento que pegava, o cara aparecia pra tirar o seu buff. E aí as pessoas tinham que pagar dinheiro real pra ele não tirar o buff delas, pra ele deixar elas em paz. O cara era basicamente um mafioso, ele fez dinheiro real coagindo jogadores. Em 2021 ele teve essas contas permanentemente banidas. Olha esse maluco, velho. Olha que doença, velho. Não é possível. Não é possível, não. My lady? Dado que ele estava quebrando os termos de serviço do jogo, por conta de estar perseguindo jogadores e cobrando dinheiro real deles. O nome dele era conhecido na comunidade do WoW Classic, as pessoas sabiam de seu crime. Mas como então que ele foi parar dentro de uma guilda hardcore, em um papel tão importante, sem nem esconder sua identidade? Bom, se vocês mergulharem de cabeça nessa situação, vocês vão ver que o buraco é bem mais embaixo. A traição vai além das 36 mortes. Ele não era um cara aleatório que foi aceito do nada na guilda. Vamos começar escutando o depoimento da Calamity, a jogadora que escapou usando pedra de teleporte. A live dela não tá mais disponível porque já faz alguns meses que isso aconteceu. Então vai ter o rosto das Asmongold ali no canto reagindo à fala dela. What do you expect? I expect people's second chances. If Tiny Violin came to us a year ago saying, "Hey guys, I want to be reformed. I want to do this. I want to pump." They is here for a year. Making friends, literally hanging out outside of raid with us. Listen to this. And goes, yeah, I'm here for the long haul. I want to kill KT. I give him a second chance. Because I believe in people changing. Well, that's on us, right? Senhores, mais de um ano jogando junto, em live. Coração puro. Pô, mas o maluco também, velho. Caralho, mano. Um ano, mano. Porra, fazendo essa... Caralho, é muita... Meu amigo, é foda, velho. Fazendo as raids que vem antes do Naxxramas. O Asmongold, quando tava reagindo a isso, listou tudo que o Tiny Violin precisou fazer pra chegar até o momento dos quatro cavaleiros. E foi bastante coisa. Ele teve que upar até o nível 60 sem morrer, que já é uma conquista e tanto. Ele teve que jogar muito com a guilda pra ganhar a confiança deles. Ele teve que ser um bom tanque nas raids pra ganhar a confiança da galera como tanque, dado que essa é uma peça fundamental pro sucesso de uma raid. Participou de todas as outras raids como um jogador normal, fazendo tudo certinho. Se dedicou pra evoluir o personagem, pra poder acompanhar a galera nessas raids. E o detalhe mais importante e vilanesco que o Asmongold citou. Ele não teria conseguido matar essas pessoas em nenhuma outra raid. Precisava ser essa raid. Precisava ser esses chefões. E ele tinha que estar nessa função. Qualquer outra raid não teria como ele puxar o chefão da forma que... Não, maluco! Ele só tinha uma chance, mano. Era uma chance só, tá ligado? Que dá pra puxar nessa? Se fosse outro chefão, ele teria morrido antes de conseguir matar alguém. E em outros chefões, teria como a galera escapar usando um item chamado Poção da Petrificação. Esses cavaleiros em específico ignoram o efeito dessa poção e conseguem atacar o jogador mesmo assim. Esse cara é um dos maiores vilões que já pisou no World of Warcraft. Pode ser que quando ele entrou na guilda, inicialmente ele não tinha essa intenção. Mas quando surgiu a intenção, ele teve que planejar. E só um vilão seria capaz de fazer tudo isso. Um vilão com muito conhecimento de jogo. Quando isso aconteceu, a galera até começou a brincar e chamar ele de quinto cavaleiro. A galera não entendeu que o verdadeiro chefe dessa dungeon era ele, né, velho? O verdadeiro chefe da raid era ele, parceiro. Cavaleiro. Como se ele fosse um chefão secreto que ninguém esperava. Mas por que ele fez tudo isso? Qual foi sua motivação? Ele tinha ódio dessas pessoas? Ou ele só queria dar uma trolladinha? Ele insistiu por um tempo nesse papo de que foi sem querer, que não era a intenção dele, que não foi culpa dele. Mas quando ele foi entrevistado por um youtuber, ele inventou outra história. Ele entrou num papo de que fez aquilo porque ele estava cansado das corrupções que estavam rolando dentro da guilda. E queria dar um fim naquilo. I got to 60 in hardcore and I played with HG Elite for about a year. I made friends with a lot of people in the guild, and I was one of the reasons they got so far.
Without me, locks weren't putting up curses, there was no fairy fire, there was no IEA, some warriors weren't even sundering. But eventually I began to see some corruption within the guild. I actually learned a lot of them had actually died and they just altered their add-ons to keep playing. The rules were different for different people. I started warning my friends that Judgment Day was near and I was looking to put a stop to what I thought was fake hardcore. I actually messaged all my friends and told them beforehand there would be an incident in tonight's snacks. Pra mim isso é meteção de louco. Não faz sentido num dia o cara tá falando que foi sem querer e no outro querer se pintar como um justiceiro. Pra alguém premeditar as coisas da forma que ele premeditou, não foi só por justiça. Eu já vi traições em jogos online anteriormente, mas nada nesse nível. Já vi pessoas fingindo ser amigas pra depois ativar o PVP contra aquela pessoa, já vi pessoas roubando banco de guildas, já vi pessoas roubando contas. Mas de novo, eu nunca vi nada nesse nível. E senhores, dado esse acontecimento, as vítimas entraram em um dilema moral. O que ele fez não é passível de ban, já que não era um servidor hardcore de verdade, e sim uma galera que só tava usando aquela extensão. Então, o que que acontece? Se essas pessoas aceitam a morte permanente de seus personagens, por mais que tenha sido um griefing fora do controle delas, o Tiny Violin ganha. Se elas apelam para os criadores da extensão ignorarem essa morte, ele também ganha. Porque muitas pessoas vão olhar pra eles como se eles estivessem trapaceando. E provavelmente ia ficar aquele sentimento meio amargo de saber que seu personagem já morreu uma vez. Não seria a mesma coisa. Em qualquer um dos dois cenários, ele ganhou. Ele sujou suas mãos de sangue e ainda alugou um triplex na cabeça das 36 vítimas. Se você estivesse na situação deles, qual caminho você escolheria? E aí eu também te pergunto, o que é mais perverso? Um vilão com motivação ou um vilão sem motivação alguma? Em qual dos dois você acha que o Tiny Violin se encaixa? Pelo que eu pesquisei, todos os jogadores concordaram em não apelar por suas mortes e aceitaram o fim de seus personagens. Por mais que isso valide a trollagem do cara, eu acho que foi uma escolha honrosa. É claro que com o passar dos meses, esses jogadores seguiram em frente, criaram outros personagens no hardcore ou no WoW normal. Porque no fim do dia, eles viram uma grande jornada com várias aventuras juntos. E às vezes é sobre a jornada, e não o destino. Mas morrer tão pertinho assim do destino deve ser bem frustrante, viu? Nossa senhora, eu teria ficado maluco, teria ficado maluquinho. Eu ia buscar esse cara na casa dele. Esse com certeza é um dos jogadores mais infames da história do World of Warcraft. Existiram trolls antes do Tiny Violin e existiram trolls depois dele. Tanto no WoW normal quanto no hardcore oficial. Mas o que esse cara fez, poucas pessoas teriam a frieza pra fazer. Eu mesmo no lugar dele ficaria todo ansioso e ficaria soltando umas risadinhas antes de fazer a trollagem. Ele não. Ele foi frio executando seu crime e foi frio mentindo depois. Na minha opinião, essa é uma história bem impressionante e eu pensei que vocês gostariam de ouvir ela. Por isso eu resolvi trazer ela aqui pra vocês. Esse vídeo não é uma celebração ao Tiny Violin, porque sinceramente tem que ser meio psicopata das ideias pra agir da forma que ele agiu. Mas apesar de ele ser uma pessoa meio ruim, a história não deixa de ser interessante. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado. Muito obrigado por me escutar até aqui. Eu vejo vocês numa próxima. Fiquem bem. Bravo, bravo, bravo. Tchau. Bravo. Então é isso, jovens, tá aí. E aí? Mais uma vez essa história, né? Que eu não tinha visto, agora mais completinha, né? Mais intensa, então... Papo reto, no Tibia a galera já foi no CIP pegar um moleque na porrada por muito menos. Imagina isso aí. Ah, não, o Tibia já vi várias histórias bizarras também, cara, de real life, tá ligado? Esse maluco deve ser um merda na vida real também. Não é coisa de joguinho isso aí não, cara. Não, é, eu achei que esse vídeo traria alguma coisa das motivações dele, né? Mas parece que essa parte ele nunca botou pra fora, né? Só foda-se, né? Só ninguém sabe por que ele fez porque quis e foda-se, né? Quanto tempo vai flopar, na sua opinião? Eu não sei, quem disse que ele vai flopar, pô? Quem disse que ele vai flopar? Notaram que sumiu a data de lançamento do Queenfall do Sumiu do Steam? Não notei. Vamos ver isso agora. Mas aí, galera, se você não tinha visto o primeiro vídeo que a gente fez sobre isso, que era bem mais resumido, né? Tá aí de novo essa história aqui no canal, agora completinha, beleza? O link do completo vai estar na descrição. Segue lá, dá like, comenta aí o que você achou desse menino. Mas a pergunta fica séria. O que é pior? Um vilão sem motivação ou um vilão com motivação, velho? O vilão sem motivação é o Coringa, né, velho? Não tem coisa pior não, velho. O cara sem motivação, ele é o Coringa, tá ligado? Não tem como, só quer ver o mundo queimar, né, velho? Foda-se, né? Não interessa por quê, não tem porquê, tá ligado? É porque sim, tá ligado? Mas por que você fez isso? Porque sim. Tem coisa pior do que isso, velho? Tem como não, velho? A motivação dele é o Batman. Ah, mas ele já era o Coringa antes do Batman, não? O Coringa já era Coringa antes do Batman fazer parte do contexto, não?
Enfim, foda-se, né? Comenta aí e a gente se vê no próximo react. É nóis.